comentando aqui mais questões do nosso canal sobre a sistematização da assistência de enfermagem e o processo de enfermagem. Antes de nós começarmos a resolver as questões, eu quero revisar com você algumas informações referentes a este conteúdo que são apresentados pela Resolução número 358 do Conselho Federal de Enfermagem de 2009, que é a resolução mais cobrada quando se trata deste assunto em concurso público. Então, na resolução, ela diz que o processo de enfermagem deve ser realizado de modo deliberado e sistemático em todos os ambientes públicos ou privados em que ocorre o cuidado profissional de enfermagem. Ou seja, o processo de enfermagem e a sistematização não se aplica somente aos hospitais públicos, às unidades básicas de saúde que pertencem à rede pública do país. A SAI e o processo de enfermagem devem ser realizados, implementados em todos os ambientes, sejam eles públicos ou privados, em que acontece o cuidado profissional de enfermagem. Então, se é uma unidade particular que tem uma equipe de enfermagem que atua ali, é preciso então que seja realizado o processo de enfermagem. E em relação a esses ambientes que a resolução se refere, trata-se de instituições prestadoras de serviços de internação hospitalar, instituições prestadoras de serviços ambulatoriais de saúde, domicílios, escolas, associações comunitárias, fábricas, entre outros. Então, independente do local onde essas ações acontecem, uma vez que há profissional de enfermagem atuando ali, então este deve fazer a SAI e o processo. E quando realizada em instituições prestadoras de serviços ambulatoriais de saúde, domicílios, escolas, associações comunitárias, entre outros, o processo de enfermagem ele vai corresponder ao que é usualmente denominado nesses ambientes como consulta de enfermagem, que muitos profissionais não têm a clareza de quando estão realizando o processo de enfermagem e acabam denominando esses momentos de atendimento como consulta de enfermagem quando estão numa escola, num domicílio, né, ou em associações comunitárias, mas na verdade ele também está realizando já o processo de enfermagem. E nós vamos ver na resolução que o processo de enfermagem ele é composto de cinco etapas que são interrelacionadas, interdependentes e recorrentes, e essas etapas são o histórico de enfermagem, o diagnóstico de enfermagem, o planejamento de enfermagem, a implementação e a avaliação de enfermagem, exatamente nessa sequência, beleza? O histórico de enfermagem vai ser aquele primeiro momento em que o profissional vai obter informações sobre a pessoa, família ou coletividade humana e sobre as suas respostas em um dado momento do processo saúde-doença. Então, é um momento de investigação, de realizar anamnese e coletar dados importantes para que ele avance para a segunda etapa do processo, que é o diagnóstico de enfermagem. No diagnóstico, o profissional vai então realizar a interpretação e o agrupamento desses dados coletados na primeira etapa, que é o histórico de enfermagem. E aí, de posse da interpretação e do agrupamento, ele vai fechar o diagnóstico de enfermagem e partir para a terceira etapa, que é o planejamento de enfermagem, que é quando ele vai determinar os resultados que se espera alcançar e também vai determinar as ações ou intervenções de enfermagem que serão realizadas. Então, é neste momento em que o profissional vai prescrever os cuidados de enfermagem. Feito o planejamento, vai então partir para a quarta etapa do processo, que é a implementação, que é quando realmente as ações serão realizadas, né? Ou as intervenções que foram determinadas na etapa de planejamento de enfermagem vão acontecer. Então, a implementação é a fase em que o cuidado realmente se estabelece. E depois de implementar o cuidado, vai então para a última etapa do processo, que é a avaliação de enfermagem. Neste momento, o profissional vai determinar se as ações ou intervenções de enfermagem alcançaram o resultado esperado. É um momento em que ele vai verificar a necessidade de mudanças ou adaptações nas etapas do processo de enfermagem. Então, se alguma pendência ficou, se teve alguma falha no momento do planejamento, é na avaliação que o profissional vai rever todas as etapas do processo. Então, essas informações vão nos ajudar a responder aí as questões que nós estaremos comentando. Vamos para a primeira questãozinha aí do CESP, super atual, de 2018, da para a EBSER.
A primeira etapa do processo de enfermagem é o planejamento, em que se delineiam os resultados esperados das ações ou intervenções de enfermagem. E aí, o que você acha em relação a este enunciado? O CESP quer saber se está certo ou se está errado. Nós vemos aí que a maior parte das pessoas responderam que está errado o enunciado, e 29% das pessoas consideraram que o enunciado está correto. Nós acabamos de ver, né, pessoal, que a primeira etapa do processo de enfermagem é, na verdade, o histórico de enfermagem. Então, está errado aí o enunciado, porque o planejamento de enfermagem, ele na verdade é a terceira etapa do processo. Portanto, o gabarito é errado, né, pessoal? Está incorreto. Próxima questão, sobre a sistematização da assistência de enfermagem, analise as afirmativas. Então, vamos verificar aí quais alternativas estão corretas para nós chegarmos no gabarito da questão. A execução do processo de enfermagem deverá ser registrada? E aí, pessoal? Perfeito, né? Claro que o processo de enfermagem, ele deve ser registrado formalmente aí nas anotações de enfermagem. Então, certíssima essa alternativa. Segunda alternativa. A avaliação de enfermagem é a determinação dos resultados que se espera alcançar e das ações ou intervenções de enfermagem que serão realizadas face às respostas da pessoa, família ou coletividade humana em um dado momento do processo saúde e doença identificadas na etapa de diagnóstico de enfermagem. Nosso Deus, a banca aí trocou tudo, porque na verdade a fase de determinação dos resultados que se espera alcançar e de determinar as ações ou intervenções de enfermagem que vão ser realizadas não é a fase de avaliação de enfermagem, é a fase de planejamento de enfermagem, que é a fase que vem depois justamente do diagnóstico de enfermagem. Então, o planejamento é realizado a partir do julgamento clínico realizado na etapa de diagnóstico. Então, essa alternativa está incorreta. Terceira, o processo de enfermagem deve ser realizado de modo deliberado e sistemático em todos os ambientes públicos ou privados em que ocorre o cuidado profissional de enfermagem. Também acabamos de falar, né, pessoal? A resolução deixa isso bem claro. Então, super correta essa alternativa. Compete ao Conselho Federal de Enfermagem, aos conselhos regionais de enfermagem, no ato que lhes couber, promover as condições entre as quais firmar convênios ou estabelecer parcerias para o cumprimento da resolução que dispõe sobre a sistematização da assistência de enfermagem. Também perfeito, né, pessoal? Porque é claro que se a resolução parte do Conselho Federal de Enfermagem, com certeza o Conselho e os CoRENs devem promover as condições para que o profissional de enfermagem corresponda ao cumprimento da resolução. Então, com certeza, essa alternativa está corretíssima. Quinta e última alternativa diz que a coleta de dados ou histórico de enfermagem é um processo que ocorre somente no início do processo de enfermagem. Nós vamos ver, pessoal, que a divisão do processo de enfermagem em cinco etapas, numa sequência, ela é mais didática, porque na própria resolução diz que as etapas, elas são interdependentes, recorrentes. Então, elas estão o tempo todo se comunicando. Então, na verdade, a coleta de dados ou histórico de enfermagem não acontece somente no início do processo. Tanto que na própria resolução, e nós vimos aí na aula, que quando o profissional chega na última etapa, que é a avaliação, pode ser que ele faça alguma revisão de todo o processo. E aí, nesse momento, para avaliar se realmente o resultado foi alcançado, ele vai precisar se reportar às etapas anteriores do processo. Então, ele vai voltar a ver, por exemplo, os dados que foram coletados. Então, não é só uma fase que ocorre no início do processo, mas sim durante ele todo. Então, de posse dessas informações, nós vemos aí que o gabarito da questão é alternativa 1, 3 e 4 somente. A resolução do Conselho Federal de Enfermagem, COFEN, número 358 de 2009, descreve que a fase da sistematização da assistência de enfermagem denominada. Então, ele vai dar o conceito e ele quer saber que fase é essa. Tal fase é o processo deliberado, sistemático e contínuo de verificação de mudanças nas respostas da pessoa, família ou coletividade humana em um dado momento do processo de saúde-doença para determinar se as ações ou intervenções de enfermagem alcançaram o resultado esperado
e de verificação da necessidade de mudanças ou adaptações nas etapas do processo de enfermagem. Assinale a alternativa que completa corretamente a lacuna. E aí, o que que você acha, pessoal? Nós acabamos de falar, né? Claro, né, pessoal, que é a avaliação de enfermagem, não tem como ser outra alternativa. Nós temos aqui o histórico de enfermagem como alternativa, que na verdade não é essa etapa, é a etapa de coleta de dados. Prognóstico de enfermagem, nem existe essa classe, essa categoria no processo de enfermagem. Então, nós chegamos aí ao gabarito da questão, que é a avaliação de enfermagem. Prescrição de enfermagem também não é. Na verdade, prescrição não é o nome de uma etapa do processo de enfermagem. Ela faz parte do planejamento de enfermagem, que é uma etapa do processo. Então, também não seria a alternativa aí correta. E também não existe a categoria evolução de enfermagem. A evolução de enfermagem não faz parte aí das etapas do processo de enfermagem. A evolução de enfermagem não é uma etapa do processo. E nós vemos aí que 50% das pessoas acertaram a questão e 50% precisam rever este conteúdo, né? Precisei ir lá assistir, nós temos uma aula completa sobre sistematização da assistência e o processo aqui no canal. Então, esse pessoal aí precisa ir rever e assistir a minha aula para conseguir gabaritar essas questões, tá bom? Um beijo, pessoal, e até a nossa próxima videoaula.